Bom, estamos aqui no 22º Canto da Primavera, onde instalaram um estúdio, né? Além das apresentações, tem um estúdio de gravação e eu fui contemplado aqui para gravar duas músicas autorais, né? Muito satisfeito. Um trabalho muito bom aqui da equipe, galera aqui da estrutura do Canto da Primavera. Eles fizeram um convite, né? Solicitando que quem quisesse participar, se inscrever, e rapidamente retornaram nos convidando para participar, além de participar do festival em si, gravar também uma música. Pô, isso é muito bom, que essa oportunidade nós não temos aqui, né, em Pirinópolis, né, por ser uma cidade pequena. Temos aqui um pequeno estúdio, né, mas que não tem essa estrutura que temos aqui agora, o Canto da Primavera está nos oferecendo, e com esses profissionais aqui, né. Então estou achando que vai sair um bom resultado. Quero agradecer a todos os envolvidos, governo do estado, governo municipal, pela sua oportunidade, a nós artistas que já estamos na estrada aí há 30 anos, no meu caso, de poder gravar agora com uma gravação legal e participar do Canto da Primavera, finalmente. Muito bom, muito obrigado. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Paulo Rorato, sou vocalista e guitarrista da banda Cadillac Cassino. Aqui estão os meus colegas que vão contar um pouquinho dessa história que a gente está desenvolvendo juntos. Meu nome é Anderson, sou baixista. Nós estamos desenvolvendo um trabalho aqui no Canto da Primavera agora, de gravar duas músicas da banda. E estamos aqui com o nosso baterista aqui também, que quer falar. Vamos lá, Heitor. O batera aqui é Heitor Morgado, né? Já estamos aí na banda, trabalho aí aproximadamente 4 anos, né? E vamos aí compor duas músicas para vocês. Cadillac Cassino é uma banda de rock autoral em português, né? Onde a gente ali manifesta, e um pouquinho de cada um traz um pouquinho das suas próprias influências, né? E nesse conjunto de influências a gente tem o quantitativo e tem também o produto, que é o som da banda, né? E o som da banda tem algumas temáticas que a gente traz, de filosofias, né? E que a gente considera muito importante. Questões espirituais, questões existenciais, questões até materiais, né, organizacionais da vida humana, e que estão diretamente relacionadas com a nossa experiência. Então o som tem esse contexto de filosófico, esse contexto diversificado musical. Oiê, eu sou a Beflora, artista, multi-instrumentista, produtora. Estou muito feliz de estar aqui. Ali no meio da galera da UFG, né, no meu curso de música popular, foi onde surgiu, né, começou a surgir os boatos do Canto da Primavera, e que pra gente participar, que teriam oficinas, que teriam boas apresentações. Inclusive, muitos amigos meus estão aqui fazendo parte do elenco do Canto da Primavera, se apresentando. Então, além de eu ter visto uma oportunidade de prestigiá-los, né, surgiu nesse meio tempo essa oportunidade do edital do Estúdio Primavera, onde eu poderia ter a chance de fazer a gravação de algumas músicas autorais. Acabei me inscrevendo despretensiosamente e no final fui escolhida. Estou aqui muito feliz com essa oportunidade de poder estar gravando com o Estúdio Primavera. A importância desse projeto, para mim pelo menos, foi dar essa oportunidade, né, para os artistas, de prestigiar e de valorizar, né, o que os artistas da cena local, tanto aqui de Piri, mas quanto de outras regiões do estado de Goiás, né, estão produzindo. Tem muita coisa boa surgindo, tem muitos artistas, muitos músicos, instrumentistas, né, se especializando, se formando e produzindo coisas muito boas. E eu acho que esse projeto do Estúdio Primavera, ele dá essa acessibilidade, ele dá essa oportunidade, né, para que o nosso sonho possa se realizar. Não vacilem, galera. Vamos lá, acreditem em vocês. Não deixa para a última hora. Se preparem, que o estúdio, quanto o estúdio, quanto o Canto Primavera, eles estão aqui para trazer e dar uma base, né? Estrutura para que vocês possam fazer o melhor e tirar o melhor de vocês. Então aproveitem, isso é uma oportunidade e é para nós. Então é isso. Bom, eu vim mostrar um pouco do meu trabalho como compositora e cantora, acompanhada dos meus amigos Isis e Noel. E vim me divertir também, mostrar um pouco da nossa energia, da nossa identidade. Acho que eu fiquei sabendo através da Isis. Foi através da Isis. Ela me falou, me convidou, falou: gata, é uma oportunidade. Eu falei: gata, olha a oportunidade. Estamos aqui.
Bom, eu acho incrível, eu acho foda, né? Até porque eu, como artista que não tem grana, a gente tem dificuldade se colocar, né? Pra jogo, no mercado, nas pistas, e com certeza isso aqui facilita, né? Acessibiliza. Pessoas, artistas no geral, artistas como eu, a fazer o seu trabalho, desenvolver seu trampo. Queria agradecer a oportunidade, agradecer Pirinópolis, né, o território, agradecer o Canto da Primavera, o Estúdio Primavera, a Secretaria de Estado da Cultura do Governo de Goiás, a Universidade Federal de Goiás e a Fundação RTVE. Olá, meu nome é Jarléo Barbosa, eu sou compositor, tenho um trabalho aí de música popular. Nos últimos 15 anos venho compondo um monte de canções. E aqui no Estúdio Primavera eu tô para gravar duas dessas canções. Apesar de eu ser um compositor, eu não tenho muito uma vivência de música muito ativa, assim, e essa experiência aqui no Estúdio Primavera está sendo um alento, assim, para poder novamente voltar ao estúdio, tá gravando as composições, assim. Então eu acredito que vai ser um grande empurrão, assim, na minha carreira, no sentido de retomar esse contato com a música, propriamente dito, e não só ali no quarto, com violão, compondo. E quero agradecer a banda que está me acompanhando, né? O Mastrella, que é o produtor, a Ingrid, que está na bateria, o Leandro, nas cordas. E tem que agradecer também quem possibilita tudo isso de estar acontecendo. A Secretaria do Estado de Cultura do Estado de Goiás, a Universidade Federal de Goiás, a Fundação RTVE, a Prefeitura aqui de Pirinópolis, a Secretaria de Cultura aqui da cidade de Pirinópolis, a Secretaria da Retomada e o Goiás Social. Bom, sou Jaqueline Leal, estamos aqui no Estúdio do Canto hoje, super feliz. É uma oportunidade muito legal para nós artistas, em especial para mim, que é voltar a olhar para essa parte de músicas autorais, né? Estou gravando aqui hoje duas músicas. Uma amiga, Jorge Sinara. Cheguei agora, a gente está acompanhando o festival todo aí, tem muita atração legal, enriquecendo a cultura, né? Para nós artistas também, todo o público. E não posso deixar de agradecer a Secretaria de Estado de Cultura do Governo de Goiás, Universidade Federal de Goiás e Fundação RTVE. Muito obrigada. Para mim é muito importante estar participando aqui, é a minha primeira vez, né, no Canto da Primavera. Eu já venho fazendo shows em Pirinópolis já há muitos anos, já desde a época de Feira de Quintal e Casa Aurora. E hoje estar no palco do Canto da Primavera é bastante importante para mim. E eu acho que o movimento também do festival para a cidade é muito importante, né, para os nativos poderem trabalhar, todo mundo, e receber os turistas. É isso aí, só festa. Essa oportunidade aqui, mano, é muito importante para a gente que precisa ter um material para poder vender o seu produto. Então, assim, são portas para ajudar nós, a classe artística, que é importantíssimo. Vou lançar mais duas novas. Quero agradecer a Secult, né, a Secretaria de Cultura do Estado de Goiás, a Universidade Federal de Goiás e também a Fundação Rede TVE. Muito obrigado pela oportunidade. Satisfação muito grande em poder estar aqui no Canto da Primavera, no Estúdio da Primavera, para poder gravar com essa equipe maravilhosa. Satisfação muito grande em ter a minha música. Eu sou um cara já experiente, vivenciado no meio musical, mas é a primeira vez que eu entro no estúdio para gravar e estou bastante empolgado de estar aqui. As músicas, toda a minha vivência artística, eu sempre dedico às minorias e às pessoas que realmente precisam de um pouco mais de atenção. E não é à toa que eu estou vestido de gari para chamar a atenção, porque essas pessoas precisam de mais reconhecimento. Quero agradecer o pessoal da UFG, Universidade Federal do Estado de Goiás, pelo apoio imprescindível. Quero agradecer o pessoal da RTVE. Quero agradecer também a Secretaria de Cultura de Governo do Estado de Goiás, que essas oportunidades do Estúdio da Primavera não fiquem só nessa oportunidade, porque isso aqui é uma porta, na verdade é um portal que se abre para muita gente que precisa mostrar o trabalho. Obrigadão, espero sucesso cada vez mais a todos nós.
sorri com seus dentes de ouro ao ler minha sombra.